É isso aí, amigão, bem-vindo, SP Centro Técnico Mecânico, referência em São Paulo na venda e distribuição de peças para ar-condicionado, tudo em compressores, novos, seminovos, retificados, com garantia. Aqui na SP você encontra tudo, desde evaporador, filtro secador, válvula bloco, válvula torre, né? Polia, campo magnético, embreagem, você encontra tudo num grande centro que é referência aqui em São Paulo. Por isso você que está vendo esse vídeo, quer fazer uma manutenção com qualidade, quer comprar peça com qualidade, receber na sua cidade com garantia, você recebe a peça em qualquer lugar do Brasil. Você é de São Paulo, vem pra cá. Você que é de outro estado, pode vir pra cá, porque aqui na SP você realiza o seu melhor negócio. Liga agora, faça os contatos 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se você preferir, você pode mandar um WhatsApp para nós agora, 011 970 98 1106. Acesse www.sparcondicionadoautomotivo.com.br. Seu melhor negócio, compressores novos, seminovos, com aquela qualidade que você só encontra na SP. Vem pra cá.